gente vai ensinar o trajeto para vocês chegarem até a pousada Canto dos Pássaros. Quando vocês entram em São Paulo, geralmente vocês entram no quilômetro 57, que é esse aqui, que você tá vendo o carro vir agora. E aí a gente vai seguir agora, para vocês verem como que vai, como que chega. Vai ter essa primeira rotatória aqui, ó. Você vai passar sentido Terra Preta mesmo. Terra Preta, pra quem Terra Preta continua. Vai ter uma segunda, essa é a primeira rotatória. Vai ter uma segunda rotatória. E aqui à frente. Vamos lá, vamos lá. Ó, essa é a segunda rotatória. Vocês vão fazer essa rotatória e vão passar por debaixo da ponte que a gente vai passar agora, ó. Sentido Terra Preta mesmo, centro de Terra Preta. Aqui, ó. Vai passar debaixo da ponte aqui, ó. Aí vai vir a terceira rotatória agora. Essa é a terceira rotatória, galera. A terceira rotatória, você vai sentido centro da cidade aqui, ó. Galera, estamos no centro da cidade. O centro não tem muitas ruas, é uma rua só, uma avenida só, você só vai seguir lá direto. A gente vai pausar um pouquinho o vídeo quando estiver lá na frente do centro da cidade. Aí a gente vai voltar a filmar de novo, tá bom? Galera, ainda estamos no centro, no final do centro da cidade aí. Vocês vão ver aí bastante lojas, bastante coisas aqui abertas. Tem um posto de gasolina Max aqui na frente. Vocês vão ter que passar por ele aí, ó. Posto Max de gasolina. Farmácia, Banco Bradesco. Vai passar e vai embora. Passar e vai embora. Bastante coisa aqui na cidade. Centro de duas ruas. Não tem como se perder não, gente. Sobe reto. Da hora que eu mostrei pra vocês, sobe reto. Aqui que eu vou mostrar pra vocês, que a gente vai chegar paralela a Fernão Dias agora. Quem tá vindo de Campinas, Atibaia, Nazaré Paulista, pega Dom Pedro, vem sentido ao contrário, eles não vão sair no quilômetro 57, eles vão sair aqui, ó. Só um minutinho. Vou mostrar pra vocês agora. Vão sair aqui, ó, paralelo com a pista, tá vendo? Aqui, a Fernão Dias tá aqui em cima. Então quem tá vindo de Atibaia vai entrar por aqui. Então já vai sair, não vai sair no centro, vai sair bem aqui na entradinha, na outra entrada de Terra Preta, sem ser da rotatória. Você vai subir, continuar, você vai virar em lugar nenhum, ó. Vai continuar subindo. Chegar ali na frente, aqui ó, vocês só vão reto agora. Eu vou pausar mais um pouquinho. Quando chegar lá na frente, a gente tiver uma bifurcação que vocês vão ter que entrar, aí eu volto a gravar de novo, porque aqui é só reto por enquanto, tá bom? Galera, voltando aqui ó, só vim reto até então. Aqui a gente tá passando no cemitério aqui que tem aqui em Terra Preta. É o único cemitério que tem aqui, então qualquer dúvida vocês podem perguntar sobre o cemitério. Onde fica o cemitério de Terra Preta? Vocês vão passar do lado. Passou o cemitério e vai embora. Até então não tem lugar nenhum, só vem reto. Aí aqui ó, vai ter uma bifurcação, que talvez é onde vocês fiquem bastante em dúvida. Essa bifurcação aqui ó, direita e esquerda. O que você faz aqui ó? Você não vai para a esquerda, você não vai para a direita, você vai manter sua esquerda. Sempre à esquerda, ó. Esquerda. Aí aqui ó, vai ter uma descidinha. Já estamos próximos à pousada já. Tem umas fábricas, né? Umas empresas aqui. Vocês vão ver. Tem o Aços Bela Vista. Vocês vão ver aqui do ladinho, ó. Aços Bela Vista. Você vai ter que passar rente a ele aqui, ó. Uma lombada aqui, que eu falo que é a lombada de nós todos. Alta pra caramba.
vai continuar, vai passar algumas empresas aqui, ó, como MEI, MP. Aí aqui, ó, você não vai subir. Você vai continuar na estradinha de terra aqui, ó, da frente. Essa estradinha de terra, eu vou filmar um pedacinho, mas é só uma descidinha. Quando chegar no final dessa descida da estradinha de terra, eu volto a gravar pra mostrar onde vocês entram, porque é só descer isso aqui, mas eu já volto a gravar pra vocês, espera aí. Galera, cheguei no final da descida que eu falei pra vocês. Aqui vai ter outra bifurcação, novamente à direita e à esquerda. Você vai permanecer à sua esquerda de novo. Então aqui, ó, em vez de você ir à direita, você vai virar à sua esquerda aqui, não vai continuar reto, vai entrar. Tem uma fábrica de blocos aqui, ó. Vai passar a fábrica de blocos. Aqui já estamos na boca do gol já. Do ladinho. Aqui é bom vir com cuidado, porque a estradinha é estreita, né? Sempre tem um carro subindo, alguma coisa do tipo, tá? Evitar colisões. Eu vou chegar na entradinha ali, eu não vou subir até o portão, mas é só pra vocês saberem onde é já e facilitar pra vocês conseguirem chegar até aqui. Ó, aqui você já vai ver a plaquinha da pousada Canto dos Pássaros aí, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Pousada Canto dos Pássaros. Você vai fazer? É só subir ela, já vai dar no portão lá da pousada, ok? Parece que é uma subida enorme, o carro não vai subir, mas meu carro é 1.0, sobe todo dia, fica tranquilo e sobe sim. Galera, já tá em casa, só subir e aproveitar a pousada. Grande beijo!